Eu vim aqui só para treinar para a minha próxima corrida, que é para a semana, o Campeonato do Mundo em Itália. O meu objetivo aqui é rolar, não é fazer nenhum lugar. Eu não quero arriscar nada, não quero cair, não quero ter uma voar. Isto aqui acho que é um grande treino para a semana, o que vizinha para mim. Foi no salto do túnel, não estava habituado a passar pela direita, passei por lá, o salto estava muito vincado, estava muito arredondado, atirou-me a traseira para cima e eu fui de cabeça. Quando eu vi que não conseguia recuperar, larguei a moto, caí muito mal. Estou aqui com bastante dorido no pulso, vou tentar ir à manga, estou apurado, era o meu objetivo, apurei-me, agora vou lá, vou tentar fazer o máximo de voltas que consigo. Não, estamos aqui em Águeda, sinto-me bem, quero mesmo ganhar, acho que preciso de uma vitória para voltar outra vez a ter aquela confiança, aquele feeling outra vez de ganhar corridas. Não gosto. Sou Ricardo Santos, mais conhecido por Intiup, sou o piloto mais novo da classe MX2 e só não ganho aquela por causa disto. Não tenho força, mano. Não consigo, não tenho força. Neste intervalo de tempo que tivemos entre estas corridas, tentei-me preparar melhor, tentei acertar os pontos que tinha mais fracos e vamos ver. Eu me senti bem, esta pista é um bocado complicada, também com o que choveu, vou lutar principalmente pelo pódio. Adoro esta pista, uma pista que eu, a que me sinto mais à vontade a andar. Eu ando a treinar é para ganhar. Na terceira etapa do campeonato, em São Quintino, na segunda manga ia na liderança e à quarta volta, mais ou menos, caí e desloquei o ombro. Custa-me a movimentar ainda tenho algumas dores e estou hoje aqui só para pontuar, para não perder o campeonato completamente. E esta pista também é um bocado trabalhosa, uma pessoa não pode explorar bem a moto. Tem que ser corajoso, mandar-se para o chão, principalmente aí tem. É para falar agora da prova? Já está! Good.